Irmãos peregrinos, vamos dar início à nossa celebração. Já se aproximou o presidente da nossa Assembleia, o arcebispo de Luanda, Angola, Dom Filomeno do Nascimento Vieira Dias, e com ele os demais ministros sagrados. Peço a todos os que puderem fazê-lo a pôr-se de pé para melhor participarem na oração. Depois da invocação e da saudação inicial, acolhamos o convite à adoração a Deus nesta noite. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Pax vobis. Vai seguir-se o rito do acendimento das velas. Não há vida sem luz. No princípio, Deus criou a luz e depois os seres vivos que dela necessitam. Cristo, por seu lado, veio como luz para iluminar todos os homens e lhes revelar o amor de Deus. Aqui em Fátima, aos pastorinhos, o anjo e Nossa Senhora comunicaram a luz de Deus. Nós mesmos, no batismo, recebemos também essa luz, a graça da fé, que pela nossa vida e boas obras deve irradiar no mundo. A luz de Cristo é simbolizada na vela acesa. Como a luz se difunde, assim é que recebemos na nossa vela, comunicámo-la a outros. O Senhor Bispo vai acender a sua vela no Círio Pascal. Depois comunica a outros essa luz, e assim ela passa de mão a mão até chegar a todas as pessoas. Entretanto, cantamos Lumen Christi, Amen. A luz de Cristo, Amen.
Senhor, que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e por intercessão da Virgem Santa Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Irmãos e irmãs, vamos recitar o Rosário aqui tão recomendado pela Mãe do Céu. Nele, a comunidade cristã sintoniza-se com a lembrança e com o olhar de Maria em relação a Jesus, seu Filho e Nosso Senhor, como ensinou São João Paulo II. Pedimos a intercessão da Senhora do Rosário para as nossas intenções, as do Santuário e as dos migrantes e refugiados, que devem ser livres de escolher se migrarem ou não, segundo a mensagem do Papa Francisco para o Dia Mundial do Migrante e do Refugiado deste ano. As 5 dezenas serão rezadas em diferentes línguas. Cada pessoa dirá a segunda parte do Pai Nosso e da Ave Maria na sua própria língua. No final de cada dezena, cantamos em latim a glória à Santíssima Trindade. Nesta vigília de domingo, contemplamos e meditamos os mistérios gloriosos da ressurreição do Senhor e da vida nova que Ele concede a quem, na fé, recebe e vive a graça do batismo. Primeiro mistério: Jesus ressuscita e aparece aos discípulos. Do Evangelho segundo São Lucas. No primeiro dia da semana, ao romper da alva, as mulheres foram ao sepulcro, levando os perfumes que haviam preparado. Encontraram removida a pedra da porta do sepulcro e, entrando, não acharam o corpo do Senhor Jesus. Estando elas perplexas com o caso, apareceu-lhes dois homens em trajes resplandecentes. Como estivessem amedrontadas e voltassem o rosto para o chão, eles disseram-lhes: por que buscais o vivente entre os mortos? Não está aqui, ressuscitou. Lembrai-vos de como vos falou quando ainda estava na Galileia. Palavra da salvação. Quem sai do seu país para visitar, trabalhar ou viver noutro, busca melhores condições de vida, esperando ser recebido e compreendido com humanismo, justiça e solidariedade. Com Maria, que se levantou e partiu apressadamente, rezemos por todos os jovens e voluntários que participaram na recente JMJ. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. E levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem.
Segundo mistério, Jesus sobe ao céu e abençoa os discípulos. Y los sacó hasta cerca de Betania, y levantando sus manos, los bendijo. Y mientras los bendecía, se separó de ellos y fue llevado hacia el cielo. Ellos se prostraron ante él y se volvieron a Jerusalén con gran alegría. Si houver mutuo acolhimento, respeito y partilha de bens y valores, o encontro e convivência entre migrantes e cidadãos de um país pode ser bênção e enriquecimento humano, cultural e espiritual para ambos. Com Maria, que se levantou e partiu apressadamente, e com os irmãos da língua espanhola, oremos pelos responsáveis no acolhimento e apoio a migrantes e refugiados. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós pecadores, agora y na hora de nossa morte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores, agora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores, agora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de graça, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, Filho e Espírito Santo. Se tu era princípio, és nunca sempre, e de século a século. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Terceiro mistério, o Espírito Santo desce sobre Maria e os apóstolos. Mentre stava compiendosi il giorno della Pentecoste, si trovavano tutti insieme nello stesso luogo. Venne all'improvviso dal cielo un fragore, quasi un vento, che si abbatte impetuoso e riempì tutta la casa dove stavano. Apparvero loro lingue come di fuoco, che si dividevano, e si posarono su ciascuno di loro, e tutti furono colmati di Spirito Santo, e cominciarono a parlare in altre lingue, nel modo in cui lo Spirito dava loro il potere di esprimersi. O Espírito Santo inspira a todos, ilumina o nosso olhar e derrama o amor no nosso coração, para que possamos ver com bons olhos e tratarmos-nos uns aos outros, cidadãos imigrantes, como desejamos para nós próprios. Com Maria, que se levantou e partiu apressadamente, e com os irmãos da língua italiana, oremos para que migrantes e refugiados possam dar um contributo positivo ao bem comum onde são acolhidos. Padre nostro, que sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te.
Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora della nostra morte. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, a voi. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, Maria é elevada ao céu em corpo e alma.
If you were raised with Christ, seek what is above, where Christ is seated at the right hand of God. Think of what is above, not of what is on earth. For you have died, and your life is hidden with Christ in God. When Christ, your life, appears, then you too will appear with him in glory. Aspirar às coisas do céu significa também empenho em ordenar segundo Deus as da terra, para que, onde quer que as pessoas decidam construir o seu futuro, no país ou fora dele, encontrem sempre ali, como diz o Papa Francisco, uma comunidade pronta a acolher, proteger, promover e integrar a todos, sem distinção, nem deixar ninguém de fora. Com Maria, que se levantou e partiu apressadamente, e com os irmãos de língua inglesa e alemã, oremos pelas crianças e jovens migrantes e refugiados. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Maria, Mater Filio, Espírito e Santo.
Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quinto mistério, Maria é coroada no céu como rainha. Potem wielki znak się ukazał na niebie, niewiasta obleczona w słońce i w księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec gwiazd dwunastu. Como mãe e rainha do céu, Maria ama e cuida de todos, qualquer que seja o seu país de origem ou onde vive. Sob o seu exemplo, inspiração e proteção, tornamo-nos companheiros de viagem dos migrantes e refugiados que encontramos, sendo solidários e seus defensores nas injustiças de que sejam vítimas. Com Maria, que se levantou e partiu apressadamente, e com os irmãos de língua polaca e francesa, oremos pelos países de onde partem e aonde chegam migrantes e refugiados. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi, chleba naszego powszedniego, daj nam dziś. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Zdrowaś, Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś, Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś, Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś, Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś, Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória, Pai e Filho, Espírito e Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vamos iniciar agora a procissão de velas, iluminados pela claridade que delas irradia e pela luz interior da fé, caminhamos acompanhados por Maria, representada na sua imagem da Senhora do Rosário. Com o seu coração materno, a Mãe do Céu conhece as esperanças e sofrimentos dos seus filhos e intercede por eles junto de Jesus, que com um coração misericordioso nos ama e guia na nossa vida cristã. A procissão é símbolo do nosso caminho humano e espiritual juntos, no mundo e ao longo do tempo, para a plenitude do céu. Com confiança na Mãe do Céu, evocando as suas aparições neste lugar, cantemos com o coro o Ave de Fátima.
Maria manifestou-se neste lugar, trazendo de Deus paz, graça e misericórdia para a humanidade. Os pastorinhos acolheram os dons do céu e comunicaram-nos. A Mãe do Céu olha de modo especial para os que sofrem por causa da guerra e da maldade humana. E tem grande carinho pelos jovens, muitos dos quais acabaram de participar na Jornada Mundial da Juventude em Lisboa com o Papa Francisco. Nesta noite de fé e oração, deixemos-nos envolver pelo manto materno da Senhora do Rosário, que nos abraça com a sua ternura. Com o coro, aclamemos a Mãe de Jesus, Rainha do Mundo, cantando: Senhora, um dia descestes.
nesta vigília noturna vamos escutar, meditar e acolher a palavra de Deus. A nossa celebração é presidida por Dom Filomeno do Nascimento Vieira Dias, arcebispo de Luanda, Angola. Estão presentes o bispo de Leiria Fátima, Dom José Ornelas, e o bispo emérito, Dom Serafim Silva. Também o recém-eleito patriarca de Lisboa, Dom Rui Valério, e vários outros bispos. Estão também presentes 26 grupos dos seguintes países: 3 de Portugal, 1 da África do Sul, 3 da Alemanha, 1 da Costa do Marfim, 1 da Dinamarca, 7 da Espanha, 1 das Filipinas, 1 da Hungria, 1 do Iraque, 1 da Irlanda, 1 da Itália, 1 de Malta, 3 da Polónia e 1 do Vietnã. Quem puder, ponha-se de pé e, com um olhar fixo em Maria, que nos guia nos caminhos, incertezas, esperanças e tribulações da vida, cantemos: O povo de Deus te proclama.